Vamos dar um pouco de profundidade. Só aponta na direção, né, da câmera, porque não tem muito. Oi? Já chegou agora. O Rafa tá brincando de roda gigante aqui. Daí você lá embaixo faz uma curva dos lados, pela volta. Ó, tipo assim, ó. Olha lá. Ó, Christian. Não vai chegar.